Olá, tudo bem com vocês? Espero encontrá-los bem, saudáveis, embora numa situação tão atípica que todos nós estamos, no caso, enfrentando. Não pensem que o tema seja exatamente a respeito da situação pela qual estamos juntos enfrentando, que de alguma forma vamos discorrer sobre essas proposições da qual estamos sendo testados. Não, não, não. Muito pelo contrário. A ideia é fazer com que você, de alguma maneira, possa dividir com a gente, durante alguns minutos, um dos temas mais apaixonantes com relação ao Livro dos Espíritos, com relação às chamadas leis morais. Nós escolhemos o capítulo 10, ou, na verdade, uma pergunta apenas do capítulo 10, para que possamos juntos, de alguma forma, conversar sobre as nossas ações na nossa vida, sobre as nossas ponderações, sobre as nossas opiniões, bem como também como agimos frente a determinadas situações. Estaria dizendo a vocês sobre o tema na qual, então, diz muito sobre o capítulo 10, sobre a nossa ação e liberdade na forma de espírito. Ou seja, a condição que temos justamente de agir, de alguma forma, então, de praticar e também, não estou disposto a fazer com que você, no nosso contato de hoje, faça reflexões exatamente sobre o fato, então, de que, por vezes, dado um elemento da qual não tenha praticado de uma forma eficiente, ou seja, tendo praticado ação, então, de uma forma não tão produtiva, hoje esteja resgatando exatamente situações. Nada disso me confere o papo de hoje. Para a gente construir o tema de hoje, eu preciso que, antes da própria pergunta, uma pergunta anterior à que a gente vai dirigir com vocês já, se você tiver o Livro dos Espíritos, aí seria legal que você pudesse dividir exatamente a proposição comigo agora. É a pergunta 844, contida, então, exatamente na Lei de Liberdade. E a pergunta diz assim, do livre-arbítrio próprio. Veja o tema. Do livre-arbítrio, goza o homem desde o seu nascimento. Que é uma proposição bastante crítica, muito conversada a respeito, porque, afinal de contas, o que sempre a gente, no caso, aprende, o que a gente sempre, no caso, então, acaba discutindo de temáticas espíritas, né? Puxa vida, né? Foi conferido exatamente ao espírito toda a condição de ação, todo elemento de ação. Mas para a gente não se perder com relação à proposta, então, do próprio tema, seria bom que você entendesse que há liberdade de agir, segundo os espíritos respondem. Desde que haja vontade de fazer. Então, obviamente sim, é um elemento da qual, então, existe um sentimento, uma vontade apropriada, então, de construir-se isso. Porém, nas primeiras fases da vida, quase nula é a liberdade, que se desenvolve e muda, é no caso do objeto, com o desenvolvimento das faculdades das quais o espírito possua. Ou seja, né? Não é um processo na qual você possa imaginar que é como se fosse algo dado ao espírito com toda a sua plenitude, com toda a sua amplitude desde o começo, então. Não. Não porque, obviamente, se nos primeiros ensaios, digamos, então, de experimentações que a gente passou a ter a partir do nosso juízo, da nossa consciência, é natural que isso, no caso, não aconteça sob toda essa forma, ou sob toda essa totalidade, de maneira alguma. Que obviamente sim ocorre com a nossa experiência, com os nossos valores, com os nossos elementos realmente definidos, aí sim fará com que a gente consiga muitas vezes o quê? Agir, praticar, obviamente sim, ter a consciência dos nossos atos, porque a nossa pureza espiritual, simples e ignorantes, pouco sabíamos, pouco entendíamos, que juízo no caso então tínhamos exatamente em ponderar sobre as nossas ações. Né? Então, quando se diz quase nula é a liberdade nas primeiras fases de vida, é para a gente, no caso, vir imaginar que isso vai sendo como se fosse uma espécie, digamos, então, de um controle, né? Onde a vazão, né? Como se fosse uma torneira imaginária, então, esta vazão, chamada justamente ação, livre ação, ela passa a acontecer ao longo da nossa própria existência. Portanto, ela vai ampliando. Ela vai necessariamente ampliando de acordo, então, com a nossa própria existência. E esse fato é legal a gente, no caso, perceber que realmente acontece e a gente vai ponderando mais, então, com relação à genialidade, digamos, que a cada um de nós conferida, para vir a perceber sobre tais ações e consequências de tais ações, então. Bom, é bom que se entenda, então, que, afinal de contas, se desenvolve, que interessante, muda de objeto, né? Com o desenvolvimento das faculdades. Perfeito.
Estando seus pensamentos em concordância com o que a sua idade reclama, a criança aplica o seu livre-arbítrio àquilo que lhe é necessário. A criança, na verdade, é apenas a figuração como sendo o próprio espírito, uma, digamos ainda, uma posição infantil de existência. E a partir da evolução, né, mais, digamos então, discernimento em relação a toda essa propriedade passa exatamente o espírito a possuir, a ter. Então, livre-arbítrio é algo que é importante você, no caso, imaginar. Mas eu quero tanto fazer com que você se aproxime dos nossos elementos de hoje, da proposição no caso de hoje. E dentro disso, né, o que mais me chamou a atenção? Muitas vezes a gente traz temas, junto então, no caso, as nossas pequenas preleções, dentro da nossa forma aqui no SEAC, né, percebendo o que acontece em torno da gente. E há dias, realmente sim, durante aquela, digamos, abordagem que um determinado, digamos, fiscal da saúde, lá no Rio de Janeiro, no bairro de Leblon, tentou chamar a atenção das pessoas que lá estavam, porque, afinal de contas, estavam todo aquele agrupamento, né, de pessoas em torno então, de um bar ou coisa que valha, né? E uma posição tão, digamos, indelicada como resposta a uma certa pessoa, na qual, então, ela dizia que, não, eu não sou cidadão, eu sou engenheiro, engenheiro civil, e vocês todos já devem ter tomado, obviamente, assim, contato com um fato tão infeliz. Com a proposição, o cara teve liberdade de dizer. E, infelizmente, as consequências se fizeram em relação ao que, no caso, então, ela acabou se manifestando. É sobre isso que eu preciso conversar com vocês. É exatamente sobre o fato de que, muitas vezes, o que tem acontecido justamente com a nossa, digamos, sociedade, o que, tem, de alguma forma, operado, né, com a nossa sociedade dentro, então, da nossa atualidade existencial. E, para isso, eu gostaria tanto de dividir com vocês esta pergunta. Ó. Exatamente a pergunta, então, deixa eu localizá-la aqui. Vamos lá, está aqui, ó, pergunta 863. Então, você deixa a pergunta, no caso, sobre livre-arbítrio. Eu fiz referência a vocês e juntos, pronto, está aqui na tela para que você possa dividir exatamente a leitura comigo. Observe isso. Frequentemente, os costumes sociais não obrigam o homem a seguir determinado caminho em vez de outro. Nesse caso, não estará ele submetido ao controle da opinião geral quanto à escolha de suas ocupações? Aquilo que se chama respeito humano não constitui obstáculo ao exercício do livre-arbítrio? Perfeito? Tudo bem? Então, vamos lá. Eu preciso interromper exatamente o que você possa ler a resposta. Nós vamos juntinhos, de alguma maneira, opinar em relação a isso e perceber exatamente em relação a isso. Né? Que interessante. Costumes sociais, ou seja, elementos pelos quais, então, por vezes estamos o quê? Sempre vivenciando, sempre participando, sempre conhecendo, né? Não obrigam muitas vezes o homem a enveredar, a escolher um certo caminho de preferência a outro, pronto. Há um termo interessante que coloca muito proposições a respeito disso, né? O pessoal diz assim como sendo uma forma, digamos, uma designação, né? Maria vai com as outras, por exemplo, né? Na qual a gente não tem, por vezes, opinião, não tem muita participação, não quer, no caso, colocar ideias, né? Não quer, de repente, se, olha, veja, né? Não quer se, de alguma forma, né, envolver. E é comum de deixar que as coisas, então, fluam da maneira pela qual esteja acontecendo. É sobre esse fato que a gente tem que, no caso, então, sempre ponderar, analisar se o pensamento pelo qual grande parte da nossa sociedade tem, grande parte de todos, na vivência mais variada possível tem. Vamos começar a localizar, vamos começar a dizer a respeito sobre isso, que significado tem isso? Costumes sociais. Não obrigam muitas vezes o homem a enveredar por um caminho. Pronto, paremos por aí, para que você possa, no caso, pegar exatamente uma interação sobre o tema e proposição sobre o tema. Afinal de contas, podemos muito bem, no caso, pensar exatamente sobre situações. Você está exatamente o quê? Família. Está pronto. Considerando esse aspecto, muitos, no caso, acabam dizendo, ah, eu não posso fazer esse comentário,
Aí eu não devo fazer qualquer que seja colocação a respeito, porque a pessoa vai se ofender. Perfeito. Claro que ela vai se ofender. Ela vai se ofender se, infelizmente, a maneira pela qual nós comentarmos foi uma maneira um tanto apaixonada. Uma maneira pela qual, por vezes, acontece que as palavras carregam uma energia tão distinta, tão diferente, né, do que você possa, no caso, imaginar, tão poderosa, né? Muitas vezes faço chamadas a respeito a uma pessoa, a um comportamento, e a gente, no caso, acaba depositando sentimentos além do normal, além, digamos, então, do adequado. Isso é muito sério. Isso é uma proposição extremamente, no caso, que a gente deve conferir da validação sobre isso. Então, claro, a gente precisa, no caso, sempre perceber, né, que dentro da nossa condição imaginada, ou seja, aqui concretizada, analisada, né, até ela fazer um percurso adequado para que haja uma manifestação, a gente pode, de alguma maneira, refrear determinadas impressões, desde que as impressões que a gente venha depositar em nossas opiniões sejam agressivas, sejam opiniões não adequadas. E é comum, infelizmente, a verbalização dos nossos sentimentos, né? A verbalização dos nossos comportamentos, dos nossos pensamentos, elas não são de comum acordo. Nós vivemos num fato diferencial, numa situação extremamente do que as pessoas não têm o mesmo pensamento que o nosso. Isso é extremamente comum. Dizem que isso é muito bonito. Colocam que isso é uma proposição muito interessante na própria existência. A gente tem exatamente essa condição de pensar que as pessoas, então, que convivem com a gente não são iguais, né? Não são pessoas, digamos, pares, como se diz, né? Isso é interessantíssimo, porque eu fico pensando, sempre disse isso. Um dia eu fiz um tema na casa, né? Dizendo, puxa, imagina se todo mundo usasse branco. Todo mundo usasse branco. Então, até uma forma referencial de chamada, de repente, deixaria de existir, porque é comum você, para tentar dizer de uma pessoa, ou falar assim, ó, me chama aquele senhor ali, aquele de camisa azul. Pronto, você já consegue dar uma forma diferencial. Imagina se tudo fosse branco, né? Se as nossas roupas fossem, se os nossos carros todos fossem brancos, se nossa casa fosse toda branca, então, não haveria uma diferenciação. Nós notaríamos exatamente o quê? A ideia de fazer chamamentos, digamos então, cerebrais importantes, que faz com que a gente perceba que a diferença é uma coisa extremamente interessante. Primeiro, porque você passa a analisar comportamentos. Segundo, que você passa a partir dessa análise ponderar se de repente o comportamento do A, do B ou do C não é mais agradável que o seu mesmo. E afinal de contas, eu não digo disparidade, mas eu digo sempre a situação da qual então as diferenças existam, né? É interessante para a nossa construção. Então, é inegável, né, que no âmbito então familiar jamais nós vamos encontrar o quê? Elementos pares. Um outro, sim, pensaria como a gente, mas a grande maioria, não. É quando, né, por vezes, você dá aquela parada, principalmente você que passou a conhecer a doutrina espírita, né, passou a entender os efeitos reencarnatórios, discutiu alguém um dia sobre família, né, que estudou um pouco sobre a reencarnação, você muitas vezes debruça, né, na condição sobre isso, né, fala assim, puxa vida, né, olha só que loucura. Eu simplesmente, no caso, então, eu não reencarnei na família adequada. Eu não estou na família adequada. Eu me sinto fora dessa família. Não, nem pondere sobre isso, tá? Nem deixe, de repente, essa ideia aumentar, digamos, ou criar volumes incompatíveis. Muito pelo contrário. Tenha plena convicção que estamos, como eu estou, como você está, exatamente no lugar adequado. Se há diferença, a gente vai acabar interpretando que, por vezes, é para a gente, no caso, fazer com que esses valores sejam, de alguma maneira, alinhados. Portanto, temos responsabilidade, por vezes, né, em tais proposições, em tais situações, então. Bom, afinal de contas, viver dá por um caminho, de preferência a outro, e não se acha ele submetido à direção da opinião geral? Opa, aí que tá. É comum. E se no caso, então, falar, imagina, todo mundo está pensando assim. Então, acho que o ideal é exatamente isso. Se eu faço uma comparação, se eu faço, por vezes, uma análise estrutural de um projeto, né? Então, eu tenho que analisar sempre isso. O que a maioria, no caso, coloca? O que a maioria, de repente, pondera? E a maioria pondera, estão certos. Não vou dar exemplos políticos. Seria inviável fazer isso agora.
Posso dar exemplos sociais, posso dar exemplos dos quais, então, por vezes, né, posições como essa só nos trouxeram aflições, que você, não vou me envolver, deixa da maneira como está. Né? E quando eu digo isso, que é um exemplo assim, bem típico, quem divide, né, a residência com alguém, quem divide, por exemplo, em condomínios. Eu moro em condomínio, eu moro num condomínio. E uma coisa mais, digamos, triste, dependendo então da fase do próprio condomínio, quando de repente a gente percebe o comportamento das pessoas que não são tão legais, não são tão interessantes, não são tão viáveis. Né? A gente vai percebendo então que, mas por que não foi feita uma mudança aqui? Por que não se opinou em tal fato? Claro que houve oportunidade. É que você odeia, se você mora em condomínio, participar exatamente daquelas reuniões. Né? Imagina. Ah, eu tenho outros, como, claro que tem. Que compromisso você tem? A novela, me perdoe, né? Ela não estava com os capítulos o quê? Capítulos atualizados, a novela anterior. Você tinha aquela mania de pensar na novela, de repente eu não vou, porque a reunião é exatamente no horário da minha novela. Ou, de repente, no horário do próprio jornal, coisa que valha. Ah, eu tenho um compromisso inadiável. Não, você tem um compromisso de fazer com que, por vezes, a tua sociedade, veja, a tua convivência, pesquise elementos de equilíbrio maior. E é interessante você recordar comigo propostas pelo tanto que fugimos muitas vezes, né, de assumirmos posições importantíssimas na própria existência. Vou te dar exemplo. Eu fico assim recordando de alguns efeitos das quais vou utilizar como exemplo que tenha passado comigo, que você pode dividir como verdade ou não junto a você. Lá nos idos, digamos então, do nosso ensino, que hoje é chamado ensino médio, né, na minha época era chamado científico, e tínhamos eleições para que fossem feitos os DAs, os diretórios acadêmicos, então, da escola. Vai ter eleição. Olha, vai ter eleição, então, para o direito de os elementos acadêmicos. E é importante, então, no caso, que você participe. Qual é a primeira ideia? Vai você. Não, manda o fulano. Nós temos, assim, uma proposição muito interessante de, por vezes, né, fugir de nossas responsabilidades. Isso vem lá da infância, vem da nossa juventude. E simplesmente fala assim, não, eu não quero me envolver. Interessante, não quer se envolver, mas você está dentro de um processo. Você está imerso numa situação. É importante que você, no caso, entenda o quanto é fundamental a tua presença naquele processo. O quanto você pode operar modificações. O quanto você pode ser aquela pessoa que decidiu vestir azul e todo mundo está vestindo branco. Você pode ser diferente. E a partir daí, sendo diferente, você pode muitas vezes o quê? Alinhar processos que estão turbulentos, estão desorganizados. E você foi convidado. Não posso. Porque, olha, eu não vou conseguir. E nós tínhamos assim, uma série de desculpas incríveis para não assumir comprometimento lá numa experiência acadêmica importante, nos chamados diretórios, então, de época. Tá bom? E as coisas foram acontecendo. Foram. Se você, de repente, enfrentou níveis universitários, quando você, no caso, foi requisitado para que fizesse parte? Imagina, esse pessoal da ala esquerda, da ala direita, ala central, coisa que eu vale, não posso me envolver. Nesse meio, imagina, destila-se a política, coisa que eu vale, e nos informamos justamente em nossas opiniões, em nossas condições, e não manifestamos aquilo que seja ideal, aquilo que seja adequado. É uma sucessiva forma, digamos, de erros pelos quais a gente sempre tem um anteparo para dizer não posso. Eu tive uma ideia. Eu fiquei pensando sobre o tema, fiquei imaginando uma proposição assim. Gente, é incrível. Parece que nós reencarnamos para que fôssemos pedras. Vidraças, não. Não, imagina, vidraças, não. Nós não queremos, de maneira alguma, ter exatamente a composição da vidraça. Entenderam, né? Analogia, tá? Porque pedra é fácil, vamos atirar. E de repente, quando você é colocado na proposição de vidraça, você se sente frágil. E muitas vezes fala, puxa, né? Olha para onde eu vim, onde eu estou. No lugar ideal, no lugar importante, que você pode, de alguma forma, então, levar informações e pode, pelo seu comportamento, seguramente, manifestar modificações a quem esteja junto, no caso, a você. A ideia da resposta
da qual então Kardec confere, né, junto aos espíritos, recebe, Kardec dá uma descrição um tanto importante, começa basicamente assim. São os homens e não Deus quem faz os costumes sociais. Portanto, se são os homens, a gente já sabe que é praticamente o quê? Algo interligado à falência. Porque, afinal de contas, a nossa sociedade, da qual a gente possa fazer citações, ela tem aspectos de falências incríveis. Digamos, então, tal fato realmente difícil. Né? Se eles, atenção, a estes se submetem, é porque lhes convém. É muito sério isso. É muito sério que você, de alguma forma, possa realmente perceber. Talvez você possa duvidar exatamente da proposição lida aqui por mim, né? Se for o caso, a gente pode fazer com que você participe reolhando justamente a resposta, né? Que os espíritos conferem a este elemento, né? Mas aqui está, ó. Para que você, de alguma maneira, se apodere de coisas que são uma chamada muito importante. Os espíritos continuam o seguinte, ó. Que tal submissão, portanto, representa um ato de livre-arbítrio. Um ato, uma escolha, né? Pois que, se o quisessem, poderiam libertar-se de semelhante jugo. Não pense, repito, que a nossa intenção seja, digamos então, fazer um veio político em nossa conversa. Não, não. Eu quero exatamente a condição e pensamento da qual você possa colocar isso no seu dia a dia, na situação da sua vivência, da sua experiência. Eu coloquei exemplos, eu coloquei exemplo família, por exemplo, coloquei exemplo justamente que é da nossa vida, digamos, acadêmica, universitária, posso colocar exatamente sobre a situação do nosso trabalho, sem dúvida alguma, né? Que, claro, você pode muitas vezes colocar, digamos, uma mão de proteção em relação e falar, espera, Paulo, eu não posso manifestar. Se eu manifestar, eu simplesmente acabo perdendo meu emprego. Depende da manifestação. Depende. Nós precisamos sempre, no caso, entender que a própria ação, a livre ação, existem freios. Entenda isso, a livre ação, existem freios pelos quais você tem que ter ciência em utilizá-la. Tá bom? Não adianta a palavra amarga. Não adianta destilar opiniões das quais, então, haja um fato contundente, cortante, que, de repente, então, você realmente perceba que esteja destilando pelas palavras a mágoa, a dor. Não adianta. Tais elementos realmente não propõem fatos ideais. Mas veja, fala-se em libertar, exatamente de semelhante jugo. Perfeito? Esse é o elemento da qual então, a gente precisa, no caso, pensar. Os espíritos perguntam, por que então se queixam? Por que vocês estão, no caso, se queixando, né? Justamente com relação a isso? Afinal de contas, a culpa de tudo deve lançá-la ao tolo amor próprio, que vivem cheios e que os faz preferir morrer de fome a infligi-los. Uma comparação, né? Que a gente muitas vezes então acaba, olha, cruza-se o braço e numa omissão extremamente incrível, você faz com que as coisas simplesmente aconteça de uma maneira não tão adequada, não tão positiva. Tais valores, são importantíssimos que a gente faça uma análise melhor sobre isso. A gente, no caso, vai ponderando sobre essa condição, então, pelo qual nós estamos passando, pelo qual, então, nós estamos vivendo. Né? Que, afinal de contas, o que a gente, no caso, confunde em relação justamente ao fato de dizer assim, não, é o respeito que eu tenho ao próximo, perfeito, a gente tem que manter o respeito ao próximo. Olha, sempre, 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 sempre. Sempre imaginar se aquilo que a gente gostaria de dizer a A fosse o que interessante que o A dissesse para nós. Que aquilo que eu desejasse contar a B, C, D, se de repente fosse interessante que fosse colocado a cal de nós. Sim, sem dúvida alguma. São elementos muito importantes em relação a isso. Mas, o que a gente precisa tanto, tanto perceber, o que é tão assim interessantíssimo fazer com que vocês possam, melhor ainda, né, se apoderar de cada elemento a respeito da resposta, eu convido vocês a ler calmamente a resposta que os espíritos conferem com a Kardec, né, nesta pergunta 863. Mas, eu adoraria dividir com vocês uma das páginas que mais me impactou em Palavras de Vida Eterna de Emmanuel, uma obra maravilhosa. É, já disse a vocês, acho que talvez eu tenha comentado a vocês,
o quanto já utilizamos tal obra nos nossos evangelhos no lar. Afinal, inclusive estamos reeditando, após utilizá-la durante muitos e muitos anos, passou-se um tempo, não esquecida, muito pelo contrário. Renovamos com outras leituras, né, utilizamos outras obras e achamos por bem, por decisão. Então, um dia falamos, escuta, vamos de novo. Né? Tem tanta coisa que a gente, no caso, leu, tanta coisa importante. E uma das últimas mensagens contidas em tal obra. Se não me falha, são 180 mensagens contidas em tal obra. E esta aqui é a mensagem 178, que fala sobre adversários e delinquentes. Eu preciso ler alguns trechos para vocês, para que vocês possam entender o quanto é importante a gente, no caso, não de maneira alguma se enveredar em relação aos chamados costumes. Emmanuel esclarece o seguinte, que há companheiros que, afeitos ao comodismo sistemático, a pretexto de humildade, se ausentam de qualquer assunto em que se procura coibir a dominação do mal. Posso reler? Vou reler então. Há companheiros que, afeitos ao comodismo sistemático, a pretexto de humildade, se ausentam de qualquer assunto em que se procura coibir a dominação do mal, esquecidos de que nossos irmãos delinquentes são enfermos necessitados de amparo e intervenção compatíveis com os perigos que apresentem para a comunidade. É muito sério, gente. É extremamente séria a proposição dada por Emmanuel em tal parágrafo. Da responsabilidade que, por vezes, então, a gente foge dos nossos diretórios acadêmicos da própria vida, dos nossos DAs da própria vida. Então, todos aqueles que exercem algum encargo de direção sabem perfeitamente que é preciso velar em defesa da obra que a vida lhes confiou. Ah, conquistei, foi meu trabalho, eu estudei para isso, fiz vários cursos, eu me programei e de repente, veja, você está exatamente no topo de uma certa pirâmide, digamos então, de evolução, do aspecto, digamos, do seu trabalho, da sua empresa, mas é importante que você possa entender que estando lá, olha, a gente é um verdadeiro farol, da qual então as pessoas passam a mirar as nossas atitudes, os nossos comportamentos. Emmanuel coloca que é imperioso mantermos em harmonia com todos os que não pensam por nossos princípios. Nem todo mundo usa branco. Bom, entretanto, na posição de criaturas responsáveis, não podemos passar, ouça por favor isso, passar indiferentes diante de um irmão obsediado. Que esteja, ouça, lançando veneno em depósitos de água destinada à sustentação coletiva. É muito importante você perceber exatamente isso. Passar indiferente diante de um irmão obsediado que esteja lançando veneno em depósito de água destinada à sustentação coletiva. É muito sério. E Emmanuel coloca o quanto é importante para a nossa segurança, para a nossa estabilidade emocional, para a nossa condição familiar, sob todos os efeitos. Ou seja, né, nós temos liberdade, mas entenda só que, por vezes, nós nos sentimos acuados pelo comportamento, pelas lanças, digamos, então, disparadas pelos outros em nossa direção. Emmanuel coloca que, afinal de contas, é muito importante que, afinal, a gente tome atitudes claras, que a gente posicione e, de alguma forma, esclareça, porque se vemos um deles ateando fogo no prédio, significado, nós vamos perder toda uma estrutura. Muitas vezes colocando veneno. Entendeu só a metáfora utilizada por ele, né?
Ele fala sobre isso, que nós precisamos, de alguma forma, então, fazer com que a nossa situação existencial tenha mais equilíbrio, mais proposição. E isso fará com que você, por vezes, pleiteie, almeje, construa justamente a tua liberdade. Porque é muito complicado a gente viver em situações das quais, então, nos sentimos acuados. Porque nós pouco nos informamos, porque muitas vezes nós pouco nos inteiramos, porque infelizmente as mensagens que vêm por aqui, a gente simplesmente olha e quer rapidamente dividi-las sem ter exatamente um filtro necessário, porque por vezes aqui chegam informações que a gente não pondera exatamente sobre a importância que ela tenha, se não é um lixo, digamos, então, existencial. Se vale a pena, digamos, deixar que ela dentro da nossa casa mental tão importante. Precisamos tanto fazer referência de que ser livres, de alguma maneira, é, sem dúvida alguma, algo que nós vamos conquistar. Mas ainda, estamos que, de alguma forma, trabalhando para isso, operando para isso. E uma das grandes, grandes proposições que a gente possa, no caso, fazer na próxima existência, não na próxima, na própria existência, perdão, é exatamente nos inscrever urgentemente num diretório acadêmico existencial. Você tem vários. Eu tenho certeza que você tem uma lista enorme de diretórios pelos quais você possa vir a frequentar. Tá bom? E com certeza realizar operações maravilhosas de modificação. Muita paz para todos vocês. Olá, amigos. Que bom poder, mais uma vez, estar me dirigindo a vocês. E vamos pedir o apoio do nosso Pai Celestial, do nosso Irmão Maior, para que o nosso encontro seja muito produtivo. O meu nome é Márcia Paris Ewald e hoje nós vamos tratar da parábola do semeador. E dizem que é a parábola das parábolas. Ela é muito bonita. Então, conta-se que certo dia, Jesus saiu da sua casa e sentou-se na beira de um lago. E logo, como era de se esperar, uma multidão foi se formando ao redor de Jesus. Então, ele subiu em um barco, né, para poder ser visto de uma forma melhor e começou a ensinar através de histórias, as nossas conhecidas parábolas. Né? Assim, quando Jesus esteve conosco há 2020 anos, ele deixou vários ensinamentos e através todos das suas parábolas. Ele contava histórias e dava seus ensinamentos. E no livro Parábolas e Ensinos de Jesus, de Caibar Schutil, nós temos 35 parábolas comentadas. É muito interessante esse livro. As parábolas estão lá e o comentário. Então nós entendemos perfeitamente o que Jesus sugeriu com aquela história, o que, que ele quis nos ensinar com aquela história. Né? E dentre essas parábolas nós temos a do grão de mostarda, a da ovelha perdida, dos talentos, do bom samaritano, da dracma perdida, só para citar algumas dessas 35 que constam desse livro. Então, parábola, o que é? Uma instrução alegórica, uma fantasia, não é? Exposta sempre com um fim moral. Então, toda parábola ela tem um fim moral, né? É um meio fácil de compreender uma lição espiritual. Então, através dessa alegoria, dessa fantasia, nós entendemos, conseguimos entender melhor os ensinamentos de Jesus. Então, nós temos, para entender a parábola, como se tivéssemos que tirar aquele fruto saboroso que vem dentro de uma casca grosseira. Então, tirando aquela casca, a gente encontra aquela polpa melhor. E a parábola do semeador, que nós vamos comentar hoje, é a parábola das parábolas, pois ela sintetiza os caracteres, as características predominantes em todas as almas. Então, no discorrer da parábola, vamos nos identificando em que categoria eu me encaixo, em que categoria eu estou, né? Então vamos buscar na essência de cada uma dessas sementes um sentido para verificar que grau que está a nossa semeadura, né? Então a parábola, nós pegamos a história dessa parábola lá em Mateus, no capítulo 13, versículos de 3 a 9. Então, a maioria conhece já essa parábola, mas a gente vai relembrar.
Eis que o semeador saiu a semear. E quando semeava, uma parte da semente caiu à beira do caminho, e vieram as aves e comeram. Outra parte caiu sobre os pedregais, onde não havia terra bastante, e logo nasceu, porque a terra não era profunda. Mas vindo o sol, queimou e secou, porque não tinha raiz. E outra caiu entre espinhos, e os espinhos cresceram e sufocaram aquela semente. E outra, a quarta parte da semente, caiu em terra boa e deu frutos, um a 100, outro a 60 e outro a 30. Então, uma história bem simples, curta, mas o que será que Jesus quis nos dizer com essa parábola? Como que as pessoas daquela época conseguiram interpretar? Como nós estamos interpretando essa parábola nos dias de hoje? Então, o semeador, né, da parábola é Jesus. Ele que esteve aqui e ele que foi jogando essas sementes, fruto dos ensinamentos divinos, não é? Então, o semeador da parábola é Jesus. As sementes são todos os seus ensinamentos, tudo que ele nos trouxe de bom, e ele só nos trouxe coisas boas. E essas sementes são distribuídas para o mundo todo através das religiões. Essa semente foi jogada para todos, não foi para aquele povo específico, para um período específico, não. Elas valeram e elas valem até hoje para o mundo todo, através de todas as religiões. E a partir daí, então, o Mestre Jesus começa a fazer um comparativo na maneira de ver e de entender de cada pessoa, demonstrando as nuances, as características da personalidade humana. Então, nós nos encaixamos em cada um desse tipo de semente. A palavra de Deus, os ensinamentos, a semente é uma só, né? Sempre a mesma, apregoada em toda parte, desde que o homem, desde que nós, né, nos achamos em condição de recebê-la. Nós fomos evoluindo intelectualmente e nós fomos conseguindo entender o significado de cada semente, né, o que ele quis nos dizer e o que nós podemos ser, que semente melhor ou não tão boa nós podemos ser. Então, essa semente foi apregoada por Jesus, é um ensino divino, e ela foi apregoada para todas as religiões, para todo mundo. E se ela não atua com a mesma eficácia em todos os seres, esse fato nós encontramos explicação pela variedade da desigualdade de espíritos existentes na Terra. Nós estamos num planeta de provas e expiações, mas nós temos ainda graduações entre essas provas e essas expiações. Uns estão um pouco mais adiantados e outros nem tanto. Então, o entendimento dessa semente vai variar conforme esse grau, né? Nós temos ainda bastante desigualdade aqui. Uns são mais adiantados, outros um pouco mais atrasados. Nós temos aqui no nosso planeta pessoas que são propensas ao bem desde pequenininho, à caridade, à fraternidade, e outros, ao contrário, que são mais propensos ao mal, ao egoísmo, ao orgulho, são apegados aos bens terrenos, às diversões passageiras. E nós constatamos isso no nosso dia a dia, não é? E pela parábola, então, nós vemos aqueles que, diante da palavra de Deus, são beiras de caminho. Vamos lembrar da parábola, né? Jogou, uma parte caiu na beira do caminho, outra parte caiu nos pedregais, outra parte caiu no espinheiro, e a outra parte em terra boa. Então, diante dessa palavra de Deus, tem pessoas que são como beira de caminho, onde passam todas aquelas ideias grandiosas, como pessoas passam nas estradas, né? Mas elas não conseguem gravar ou não querem gravar nenhuma dessas ideias grandiosas. Então, são como pedras também, impenetráveis às novas ideias, aos novos conhecimentos, impenetráveis como pedras, né? A tudo que vem de novidade, de coisa boa, a boa nova. São como espinhos, né, que sufocam o crescimento de todas as verdades, mas uma parte da humanidade se distingue pela boa vontade, né? Pela aquela vontade de fazer o bem, já são mais fraternais, já são mais solidários, né? E essa parte
essa semente que caiu em terra boa, essa terra boa, são essas pessoas de boa vontade que ouvem os ensinamentos, colocam em prática e dessa semeadura começam a semear também, resulta uma produção tão grande que chega a 100 por um. De uma semente, ela se multiplica e ela origina 100 sementes. Então, olha que atitude muito boa. As sementes, então, que caem à beira do caminho e que são comidas pelas aves, caíram as aves, não deu tempo de acontecer absolutamente nada com elas. Caiu, a ave já veio e já comeu essa semente, né? Então, as sementes que caem à beira do caminho e que são comidas pelas aves do céu antes que nasçam, simbolizam aqueles que mesmo tendo oportunidade de conhecer a palavra de Deus, não se importam absolutamente com ela, não querem saber de nada, acham a vida material muito mais urgente, muito melhor, não é? Então não querem saber absolutamente nada dos ensinamentos da vida espiritual, do outro plano de vida, não é? Então, e essas pessoas, elas estão com um pensamento totalmente voltado para a vida mundana, para essa vida cotidiana, para essa vida que nós chamamos de passageira, né? Porque perto da nossa eternidade, essa nossa vida é curta. Tudo que se relaciona a Deus ou à moral cristã é visto com desprezo. É coisa de quem não tem o que fazer. Eu tenho muitas outras coisas com as quais me preocupar do que ficar ouvindo coisas abstratas, genéricas, não é? Então são essas pessoas, são aquelas comparadas à semente que caiu na beira do caminho. Caiu, pássaro comeu. Então elas ouvem essas ideias, mas elas não querem gravar, não querem ouvir uma segunda vez, porque estão mais preocupadas com as coisas da vida material, né? A parte da semente jogada então à beira do caminho, que é comida pelas aves, ela representa a palavra do plano maior recebida sem que nos modifique em absolutamente nada, sem que desperte a nossa atenção. Ouvimos, como diz o nosso ditado popular, entra por um ouvido e sai pelo outro. Nenhum proveito nós tiramos dessa situação. Agora, já as sementes que caem em pedregais, o segundo tipo, né, de terra, aquela semente que caiu no pedregal, ela nasce logo. Por quê? A terra tem pouca profundidade, é mais pedra ali, então ela brota rapidamente, né? Porque a terra tem pouca profundidade. Então ela lembra as pessoas que conhecem a palavra de Deus, que têm algum contato, não são como as primeiras que nem quiseram saber de nada, não quiseram ouvir nada. Não, elas já ouvem, elas têm um pouco de contato, não é? Ah, conhecem a palavra de Deus e, como não passa assim de mágica, elas se transformam do dia para a noite. Elas ficam maravilhadas, acham que aquilo é a coisa mais certa do mundo, que descobriram, né, um tesouro incrível, realmente descobriram, mas elas não vão ter firmeza para aprender mais sobre aquela nova situação, entender, estudar aquele tesouro, né? Então, elas representam essas pessoas que ouvem, maravilham-se e transformam-se quase que imediatamente. Então, a sua mudança de conduta é instantânea, chega a ser mesmo radical. Pensava de uma maneira e passa a pensar de outra, bem diferente, né? Tudo o que elas fazem passa a ser voltado para Deus, para esse plano maior, e qualquer deslize delas torna-se um martírio, né? Mas, na verdade, essas pessoas, essas sementes, elas retratam os seres que creram, mas ainda não compreenderam os ensinamentos espirituais. Ficaram maravilhados, mas não foram aprender com profundidade. Eles acreditam então estar isentos de qualquer dificuldade, de qualquer sanção em suas vidas, porque estão se dedicando a uma religião. Então é como se fosse um salvo-conduto, né? Aquela pessoa, eu vou seguir essa religião para que nada de mal me aconteça, né? Porém, nós sabemos que a nossa existência não é assim, né? Logo virão as provas,
Logo virão expiações que são necessárias ao nosso aprimoramento moral, ao nosso aprimoramento intelectual, espiritual. Então, todos nós vamos ter essas dificuldades, passaremos por esses momentos não tão agradáveis, não é? Então, a pessoa, ela sente-se injustiçada. Nossa, mas eu estou tentando ser melhor, aprendi uma coisa que eu achei maravilhosa, estou tentando ser um pouco melhor, mas me acontece isso ou me acontece aquilo. Então ela sente-se injustiçada. Como eu falei, o fato dela ter uma religião, para ela seria como um salvo-conduto. Nada vai me acontecer de desagradável. E nós sabemos que não é assim. Então ela, sentindo-se injustiçada, acha que Deus deveria evitar essa dor, porque ela está colaborando, não é? Ela deixa por completo o trabalho. Volta a ser como era antes. Olha lá, a terra tinha pouca profundidade, a semente até que conseguiu lá se infiltrar e conseguiu brotar. Mas como tinha pouca profundidade, a raiz não se fixou. Exatamente como essa pessoa. Maravilhou-se, né? Parece que vai dar frutos maravilhosos, mas não. A primeira contrariedade, a primeira dificuldade, ela volta a ser aquela pessoa descrente. Por quê? Porque não tinha profundidade. Ela não foi procurar estudar mais, ela não entendeu que o fato de ela ter tal ou qual religião, dela fazer isso ou aquilo para as pessoas, não iria isentá-la das provas pelas quais ela tem que passar, que todos nós temos, né? Então ela deixa por completo esse trabalho espiritual e volta para sua descrença, não compreendendo que a natureza não dá saltos e toda mudança abrupta, toda mudança muito rápida, tende a levar o ser ao ponto inicial. Então nós precisamos ter constância e sedimentar o nosso procedimento. Estamos querendo melhorar, achamos que a doutrina, no nosso caso a doutrina espírita, nos traz benefícios, nos esclarece, ficamos entusiasmados, maravilha, é o primeiro passo. Mas para que a gente conserve tudo isso, nós temos que parar e estudar muito, porque só assim nós teremos base, tá? Inclusive para transmitir essa doutrina para outras pessoas, falar com conhecimento de causa, não é? E a terceira parte, já falamos da semente que caiu na beira do caminho, falamos da semente que caiu nos pedregais e agora a parte que caiu entre os espinhos, não é? Leva aqueles que escutam e entendem a palavra de Deus, diferente dos primeiros, né? Já escutam, já começam a entender a palavra de Deus. Porém, os espinhos são as preocupações excessivas do cotidiano, as preocupações com o trabalho material, as preocupações com a família, não é? Tudo isso sufoca essa tentativa de entendimento da prática da caridade, afastando essas pessoas do conhecimento espiritual. Então eles já deram um passo a mais, mas ainda não é o suficiente, né? Já cresceram, né? Mas ainda tem muito o que caminhar. Então tanto o pedregal, aquela terra de pouca profundidade, que a semente brota, mas ela não vinga, que representa aquelas pessoas que ouvem, admiram-se, mas não vão buscar a fonte, o concreto, não vão se embasar para transmitir aquela doutrina, né? E tanto como quanto o espinheiro, que representa eles, os dois casos, tanto o pedregal quanto o espinheiro, eles representam a pouca base do nosso vaso interior. Nós não temos ainda essa firmeza. Estudamos, mas não cremos, porque se crêssemos, né, que tudo isso que nos é oferecido é uma realidade, nós mudaríamos o nosso comportamento, deixaríamos bastante coisas materiais, deixaríamos de nos preocupar com essas coisas materiais para nos interessarmos mais pelo espiritual. Cuidaríamos muito mais do nosso espírito do que da nossa vida material, né? Então nós podemos comparar ao aluno da escola. Quando nós não temos base, nós não conseguimos acompanhar o restante da classe. Então não adianta nós nos entusiasmarmos, nós precisamos ter base, nós precisamos criar essas raízes firmes, fortes, para quê? Para que o nosso caminho seja sempre embasado, estruturado. Então a semente
no caso da parábola, está relacionada com a questão intrínseca, aquela questão bem de cada um, né, de ser religioso e ter uma religião. Eu recebo a semente, eu acho, né, que eu já tenho uma religião. Então, olha, tem uma questão aí muito delicada, o que é ser religioso e o que é ter uma religião. E nós vamos fazer uma distinção entre esses dois verbos, né? Ter uma religião é seguir aquilo que o pastor diz, é seguir o que o padre prega, o que os tribunos falam. Isso é ter uma religião, não é? Agora, ser religioso é modificar-se inteiramente para as novas verdades. É muito diferente. Para ser religioso, teoricamente, eu não preciso ter nenhum rótulo de nenhuma religião. Eu não preciso me dizer espírita, eu não preciso me dizer católico, protestante, umbandista, Seishun Noye, budista, de forma nenhuma. Eu posso ser uma pessoa religiosa que age de acordo com os ensinamentos de Jesus sem ter um rótulo religioso, né? Então, ser religioso é modificar-se interiormente para as novas verdades, aquilo que nós estamos aprendendo no nosso dia a dia. E nesse sentido, o apontamento de Emmanuel, que nos traz também ensinamentos maravilhosos, ele é muito pertinente, pois ele diz o seguinte, olha, que nas experiências religiosas não é aconselhável repousar alguém sobre a firmeza espiritual dos outros. É preciso buscar o próprio caminho. Nós não podemos esperar do outro nos firmarmos sobre a firmeza espiritual que o outro tem, por mais próximo que esse outro seja da gente, não é? Nós precisamos buscar o nosso próprio caminho. Então, e eu tenho uma história muito interessante, esse fato ocorreu mesmo, um amigo meu, ele sempre dizia assim, ele não tinha religião nenhuma, era uma pessoa boa, mas ele não tinha nenhuma religião, não se apegava a nada. E a gente sempre conversava e eu falava, vai em tal lugar, vá na igreja, ou vá ao centro, vá ao templo, mas alguma coisa você precisa ter, não é? E ele me respondia sempre, não, eu estou protegido. E ele falava assim, olha, meu pai é protestante, é a história verídica, gente. Meu pai é protestante. Então, sempre que ele vai lá ao culto, eu peço para ele vibrar, fazer alguma oração para mim. Tudo bem. Minha mãe é católica, ela vai sempre à missa e eu sempre peço, né? Olha, lembra de mim as suas orações. E ela, lógico, é o filho, ela lembra. A minha esposa é espírita e é verdade, gente, eu conheço. E sempre que ela vai ao centro, nas suas reuniões, eu peço também. Vibra por mim, faça isso de bom por mim. E ela, lógico, com o marido, ela faz, não é? Então, olha que interessante. Ele está se apoiando sobre a firmeza espiritual dos outros, achando que ele está protegido por isso. A parte dele tem que ser feita, é ele que tem que procurar, ele que tem que conhecer ou uma ou outra, não é? Então, só para dar uma descontraída. E por último, então, nós falamos da semente que caiu à beira do caminho, falamos da semente que caiu nos pedregais, nos espinheiros e agora, por último, a semente que cai em terra boa, cresce, frutifica. Ela caiu numa terra boa, uma terra que estava arada, ela conseguiu se infiltrar, ela conseguiu germinar, criou raízes e deu frutos, né, bastante. As pessoas que correspondem a essa semente que caiu na terra boa são aquelas que já compreendem que a matéria não é tudo. Elas buscam novos ensinamentos espirituais. Elas buscam respostas para todas as suas dúvidas. Elas vão atrás, né, de saber. Vão procurar consolo para suas dores. Por que que ela está sofrendo? Por que que ela está passando por tal momento dolorido? Vão procurar essa explicação, vão procurar esse consolo, não é? E fazem da prática da caridade um hábito da existência. Olha como já são completamente diferentes daqueles três primeiros tipos de pessoas, não é? Então vamos fazer o possível para sermos essa terra boa, essa semente que caiu nessa terra boa, né? E quando falamos em burilar o nosso espírito, nós temos que melhorar sempre, né? Nós lembramos de Michelangelo, que dizia aos seus alunos,
né? Michelangelo, um grande escultor, e ele dizia para os seus alunos que para obter uma obra de arte, concentra-se no que você quer aformosear. Tira o supérfluo, aclara o obscuro, difunde a luz por tudo e não largues o cinzel. Conselho de Michelangelo para os seus alunos, isso bem lá atrás, não é? E serve exatamente para nós dentro da doutrina espírita, né? Uma máxima também da doutrina espírita, pois a nossa alma é a nossa obra de arte. E como Michelangelo já dizia, concentra-se no que você quer aformosear, no que você quer deixar mais bonito, né? Tira o supérfluo, aclara o obscuro, difunde a luz e não largues o cinzel. Então, essa máxima nós podemos trazer aqui para a doutrina espírita, tá? Porque a nossa alma é a nossa obra de arte. Então, vamos concentrar-se nela. É ela que tem que ser aformoseada. Vamos tirar o supérfluo, deixar essas picuinhas de lado. Vamos difundir a luz, o que nós aprendemos de bom, passar para frente e não largarmos o cinzel. Cinzel é uma espécie de pincel, né? Sempre vai ter uma poeirinha para tirar, sempre nós vamos ter alguma coisa para corrigir ou para melhorar, não é? Mas alerta Jesus que mesmo entre estes, que já são essa terra boa, há diferenças de entendimento, porque nós estamos em patamares diferentes, nós estamos em graus de evolução diferentes, né? Cada um enxerga de uma maneira. E mesmo que queiramos fazer com que alguém compreenda algo à força, o que não é produtivo, né? A nossa tentativa vai ser em vão, porque o fruto só cai quando ele está maduro, não é? Tudo tem a sua hora. Esta é uma lei da natureza. Por isso que alguns produzirão mais e outros menos, né? Caberá então a cada homem, a cada um de nós, se já estivermos nessa condição de terra boa, né? Saber se nós devemos dar 30, 60 ou 100 por um. A consciência será o guia de cada um. Então, lá na parábola, né? Essa terra boa frutificou e deu frutos, um por 100, um para 70, um para 30. E assim vai. Então tem pessoas, como nós estamos em patamares diferentes, que conseguem de um benefício transformar em 30, já é uma conquista muito grande. Tem pessoas que estão um pouco mais adiantadas, de um benefício elas conseguem transformar em 50 e 100, né, cada vez melhorando mais. E em complemento a essa parábola do semeador, nós temos uma citação de Paulo de Tarso, na sua segunda carta aos Coríntios, no capítulo 9, versículo 7. Paulo nos diz o seguinte, olha, cada um contribua segundo propôs o seu coração, não com tristeza ou necessidade, porque Deus ama quem ajuda com alegria. Então, não fazermos as coisas por obrigação ou para aparecermos, não fazermos as coisas com o coração, olha, não por tristeza ou por necessidade, mas conforme o coração mandar, fazer com o coração aberto. E nesta passagem do apóstolo Paulo, ele lembra que aqueles que têm condições de trabalhar em nome de Jesus, e todos nós temos, né, fazendo algo em benefício do próximo, aliás, fazer algo em benefício do próximo é o caminho mais curto entre Deus e o homem. Ajudando o próximo, nós estaremos encurtando o nosso caminho até Deus, até a felicidade, né? Então, fazer algo em benefício do próximo, mas fazê-lo de coração e não por obrigação, ou pior ainda, né? Esperando uma troca com Deus. Ah, eu estou fazendo isso de bom, então eu vou ser... não vai me acontecer alguma coisa desagradável, eu vou ser salvo de situações desagradáveis. Não, não devemos pensar assim jamais, né? Essa troca com Deus não existe, tá? O que nós vamos ter que passar, nós vamos ter que passar. Como que nós podemos evitar as nossas atribulações da vida? Melhorando o nosso comportamento. Se tudo que nós estamos passando hoje é fruto das nossas atitudes, do nosso comportamento lá do passado, se eu tenho certeza disso, como será o meu futuro? Dependendo das minhas ações de hoje. Então eu posso diminuir
Né? Eu posso ter grandes comprometimentos, mas eu posso diminuí-los com a minha atitude mais reta hoje, agindo mais com o coração, ajudando mais as pessoas. Eu vou criando créditos para mim e menos débitos, né? Tirando, excluindo ali os meus débitos. Então vamos pensar assim: como será o meu futuro? Ah, depende do que eu estiver fazendo aqui no presente. Então vamos fazer as melhores coisas para que no futuro, através dessa lei de ação e reação, seja muito, muito bom, né? Bem melhor do que hoje, com certeza. E concluindo, os ensinamentos contidos nessa parábola do semeador, eles nos fazem refletir sobre a função de cada um de nós na potencialização do outro. Quem sabe um pouco mais tem essa responsabilidade de ajudar, de potencializar, de cutucar o outro para que ele também melhore, né? Assim, se nós melhorarmos o campo mental daqueles que convivem conosco, daqueles que nos ouvem, olha, se nós conseguirmos isso, melhorar o campo mental para que entrem situações mais benéficas para ele, né? Se melhorarmos o campo mental daqueles que nos ouvem, nós estaremos edificando em terra firme. Essa semente vai produzir, né? E essa palavra produzirá, sim, até 100 por 1. Essa é a nossa vontade. Então, verdadeiramente entende e faz parte da terra boa, da parábola, né? Quem compreende a sua função na terra, que é fazer o próximo o que quer que seja feito para si mesmo. Esta é a lei, disse Jesus. Então, olha, verdadeiramente faz parte dessa boa semente, né? E nós achamos que nós fazemos parte já dessa boa semente. Nossa, eu faço tanta coisa, eu já aprendi tanto, não é? Vamos parar e pensar. Já fazemos parte dessa boa semente que cai na terra boa e produz, não é? Se nós estivermos compreendendo a nossa função na terra, sim, nós estaremos fazendo parte desse grupo. Eu chamaria até de seleto, né? Fazer ao próximo, qual que é a nossa função? Fazer ao próximo o que quer que seja feito para si mesmo. Então vamos parar e pensar, eu quero ser feliz? Vou fazer o meu próximo feliz. Esta então é a lei, como já disse Jesus. Obrigada pela atenção, pela companhia de vocês, um grande abraço e até a próxima.